milho frio, é. E o milho? Vai comer aquele que é, né? O milho da volta, a reta da volta. Ah, o milho da volta, ali, ó. Olha aí. Olha a lagoa. Opa, assim tá meio errado, mas... Ah, o milho da avó ali pra nós comer. Então, o Bernardo daqui a pouco a gente volta pra tomar refri já. Né? Só dois, né? Olha aí, ó. Que lugar, que paraíso, hein?